Meus amigos, minhas amigas, boa noite no ar, mais uma edição especial, chique, charmosa da nossa Operação Mesquita. Aliás, dá só uma olhadinha aqui, ó, aonde eu estou. Pensa que neste momento você terá a oportunidade de ter acesso a um dos esportes mais chiques e elegantes do mundo, que é o polo. Isso aqui, na verdade, é o segundo polo Challenger JHSF Zapala, né? Quem tá aqui é o Lord George Spencer Churchill, Marquês de Blenford. Gente, na verdade, é parente do grande estadista, sobrinho neto do Winston Churchill. Ele tá aqui hoje, convidado, enfim, uma pessoa muito especial. E aqui, ó, só gente chique, bacana, elegante, ok? Parabéns ao pessoal da Zapala que fez esse evento aqui. E eu vou tentar conversar com algumas pessoas. Aliás, quero avisar que eu quero falar com o Churchillzinho. Churchillzinho, eu vou falar com ele. Não pode, não pode ir lá em Londres, não pode. Aqui pode, tá bom? Eu vou mostrar tudo pra vocês aqui, porque eu gosto de polo, mas, enfim, adoraria jogar. Que inventou o jogo, não? Como é que você sabe historicamente? Então, o jogo veio da Índia, né? Sabia, lá, daquela região. Depois foi para a Inglaterra e os ingleses criaram as regras. E o inglês levou para os Estados Unidos, né? Para as Américas. E depois chegou no Brasil, depois de muitos anos, e se desenvolveu muito na Argentina, né? Hoje na Argentina é o país que tem mais. Agora, número de jogadores nós brasileiros, o polo no Brasil, nós estamos assim top ainda, estamos a caminho. Com certeza, primeiro Argentina, segundo talvez Estados Unidos, Inglaterra e junto com o Brasil, assim. Isso aqui, só para vocês entenderem, isso aqui é o taco, entendeu? Chicote, dar uma alertada. Detalhe, agora o duro é que se você brigar, joelheira, olha a joelheira aqui, ó, joelheira, bota. Tem alguma coisa que vai defender aqui? Não precisa, não, né? Tem, né? Aí, por aqui último, tem que defender sempre. Já teve caso de jogador dar uma na orelha do cara com isso aqui, não? Já, aqui, já, né? Já teve briga aqui. Com isso aqui? Com isso aqui, com isso aqui também. Com isso aqui também. Claro que o polo não é um esporte tão popular assim, mas a cada ano que passa eu percebo que o polo está crescendo muito, inclusive no Brasil, nós somos o quarto, parece, né? O quinto, uma coisa assim, né? O Argentina é longe primeiro. E depois tem Brasil, Estados Unidos, Inglaterra. Agora, como é que funciona? São quatro cavalos de um lado, ou cinco de um lado, quatro de um lado, quatro do outro. É isso? Jogadores de cada lado e um juiz montado normalmente. Um ou dois juízes montados. Na verdade, é acertar a bola e fazer gol. Não tem segredo, é isso. Segredo tem um monte, mas para quem não é leigo, é isso aí, fazer agora, gol. Existe no mundo algum cavalo que é tipo assim o Pelé? Porque jogador tem, jogador bom, né? Tem, e é engraçado, porque essa famosa quarteteira, uma égua argentina... Quarteteira? Isso. Ela tem 6 clones jogando no momento. Tem quem? Clone. Pai, não tô entendendo. Tem o quê? Cópia. Botou o xerox. Ah, fizeram um clone dela? Clone, identicamente, geneticamente igual. E deu certo? Deu muito certo. Acredito, cara. Quanto custa então esse bicho? Eu quero comprar um desse aí. Quanto custa, sabe? Primeiro clone foi vendido por $1 milhão. Ah, você tá brincando. Peraí, ela vai ser igual o jogador? Vai jogar igual a outra, você acha? É, ele tem... O melhor jogador do mundo, que tem os clones agora, ele tá demonstrando pra todo mundo que as éguas jogam iguais à original. Clabinho, só para entender, agora, quanto são quatro tempos, é isso? São 6 tempos. Seis tempos de quanto? De 6 minutos e 30. Ah. 30 segundos são entre dois sinos, quer dizer, os 6 minutos bate o primeiro sino, então você fica sabendo que vai acabar em 30 segundos e a mais. Eles trocam o cavalo, acabaram de passar acabaram aqui. Acabaram de trocar o cavalo. Trocou o cavalo. É, na verdade está muito quente o dia e é um jogo amistoso. E fizeram um combinado de trocar cavalos no meio de cada tempo. Entendi. Então, aos 3 minutos e meio, eles estão trocando cavalos para preservar os cavalos por agora, conta do tempo. Eu vou dizer para você uma coisa. Quanto por cento é o jogador e quanto por cento é o cavalo? 70% é o cavalo. Nesse nível... 70%? Onde... 70%. É que nem numa corrida de carros.
onde você e teus companheiros pilotam praticamente com a mesma técnica. Sim. E o carro do melhor acaba dando vantagem àquele piloto. E aqui é a mesma coisa, os jogadores todos têm a mesma técnica e os cavalos é que fazem a diferença. Agora, o bom que eu sinto aqui, quando você vai num jogo desse, você sente um cheiro de bosque. Né? Falta de respeito muito grande. Cheiro de bosque, né? De verde. Cheiro de bosque, né? Pera aí. Espero que não seja o meu. Bosque, é um negócio maravilhoso. Cheiro de... Olha só, pedra para Coutinho, Coutinho para Toninho, Toninho para... Olha, rapaz. Errou! Ó, tá aqui o juiz. Ó, juiz. Vem aqui, juiz. Quando der um problema, você não faz assim, ó. Vamos pedir o VAR também. Tem o VAR. Tem o VAR. José Clabinho é o nosso... Tem que fazer assim, ó. Você tem que fazer mais aqui, ó. Entendeu? Você tem que ter um pouquinho mais de flexibilidade. Vai lá. É. Baryshnikov. Vai lá, Gabriel. Cara, que legal. Esse esporte aqui não é brincadeira, não. E o rabinho dos cavalos é tudo ali, né? Uma trancinha linda, linda demais. Olha lá, trocaram o cavalo e volta pra lá. Eita, nós, hein? Pensa num Otávio que chama Otávio Guinle. Teu pai chama Luiz Rafael Guinle, é isso ou não? Sim. Da família Guinle? Sim. Eita, nós, agora vem aqui. Quantos você tem? Oito. Como é que você pode ter 8 anos e querer e já começar a jogar? Eu vi você batendo bola aqui, se subir no cavalo, seu... Cara, como é que você se apaixonou por esse esporte? Desde quando? Bom, eu comecei a montar quando eu tinha 5 anos e meu pai já começava a jogar. E aí ele me botava em aulinha, eu toqueava. Mas você já andava num cavalo ou era um pôneizinho? Eu andava num cavalo. E vem aqui, qual é o esporte que você mais gosta de todos que você pratica? Quais que você pratica? Vamos lá. Eu faço polo, futebol, tênis, natação. E o que você mais gosta? Eu prefiro futebol. Futebol, mas o polo também faz parte da tua vida, né? Fala inglês? Sim. Então, mando agora um recado em inglês para quem quiser jogar polo. O que tem que fazer? English, please. You need to first go on a horse and then get a stick and you practice hitting the ball with the stick. Ai, isso, menino, isso aqui vai fazer um sucesso. Beijo, palmas. É tetra, é tetra. Um abraço, queridão. Que maravilha. Que orgulho ter um filho desse. Eita! Olha só, a Camila, ela é casada com George Churchill, uma figura muito especial. E a Camila é linda, maravilhosa. E eu, meu inglês é meio macarrônico, mas eu vou falar com ela. Your first time in Brazil? First time in Brazil, yes. Your impression about here? We've had the most wonderful time. We've been to Rio, Trancoso. Rio, no? Yes, first Rio, time Rio. São Paulo? Not São Paulo, oh, no. Sadly. Have to come back to okay. São Paulo. You're living in London? Yes, in London. Okay, where is your sport in London? My sport? Yes. I do a bit of yoga. What? Yoga. Yes. I don't do polo, not okay. Like George. Okay, yeah, you are married to the George? Married to George, how yeah. Long time? Since one year. We married last September. Oh, yes? Yes. Okay. And finish your impression about the place? It's unbelievably beautiful. Yeah. We've never seen such an incredible polo pitch. It's like a carpet. Yeah, very nice. Yes, it's a real honor for George to play here. Thank you. My pleasure. Nice to meet you. Welcome to Brazil. Thank you so much for having us. Bom, pessoal, estamos aqui com o Sucesso, que é o nome desse cavalo maravilhoso. Tudo bem com você, não? Bom, queria que você contasse pra gente aqui qual é a emoção de você poder correr aqui com a gente. Ô, Mesquita, eu queria dizer pra você que isso aqui é muito legal.
Eu adoro jogar aqui com você, mas você é muito chato. Como assim, cara? Você não gostaria de que eu fosse o seu jogador? Nem ferrando, rapaz. Eu tenho mais o que fazer. Eu não gosto de você, acho você chato. Prefiro o Amauri Júnior. Cacerola mesmo, mas por quê? Ele é mais legal. Sai fora daqui, sai fora daqui. Já, já. Sai daqui, sai, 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 sai. Tá bom, cara. Tchau. Day, getting ready, feeling steady, come out and play. If you wanna join me, why don't you call me? I'm happy to have you. Olha só, uma informação para vocês. Aqui tem mais de 60 cavalos. Segundo o matemático Oswald Souza, aqui parece que tem mais de 3 milhões, ou na faixa de 3 milhões de reais em cavalos. E olha só, a pergunta que não quer calar. Por que que os cavalos, eu tenho medo de tomar uma coisa aqui, ó. Por que que eles têm esse rabo aqui, ó, vou mostrar aqui pra vocês. O rabo, ele é completamente fechado, para que o taco não acabe encostando aqui e acaba se enroscando. Na verdade é isso mesmo, né, meu amigo? Tudo bem com você, não? É isso mesmo ou não? Os cavalos têm essa parte de baixo aqui com uma tala branca. O que é isso aqui? Isso se chama liga. Isso aí é para não bater o taco e nem bola. Para não machucar. Né? Isso, para não machucar. Ah, isso aqui é para não... Esse aqui tem uma parte... Essa parte aqui, ó. O que é isso aqui? Isso aqui chama... Isso aqui também é para o cavalo não pisar. Na corrida, um cavalo não pisar no outro, não machucar. Para não colocar aqui o... Né? E aqui tudo para proteger bola. Maravilha. E taco. E os cavalos gostam, na verdade, disso, né? Eles gostam, né? E é o seguinte, eu acho que gostam, né? You blew me away. I feel alive. Pessoal, é o seguinte, o neto do Churchill tá ali atrás. Eu sei que ele não gosta de falar, mas eu vou lá na cara de pau falar. Hi, how are you? My pleasure. How are you? It's very nice. Very hot. Okay, so just think about the Brazil, the sport here. Yeah, it's great. It's great to be put out here. Not quite as big as football, but maybe one day. It's your first time here? First time. Okay. Say hello to Brazil. Hello, Brazil. Okay, thank you. I love you, Churchill. Bye-bye. Nosso jogo de polo, tudo lindo. Um dia maravilhoso. E o meu amigo Otávio Mesquita, fala sério. Vai me dar uma entrevista ou não vai? Você tá lindo. É que você tá lindo. Dá uma olhadinha só, gente. Olha o que esse cara tá lindo. Olha que coisa mais linda. Todo montado. E vai me dar uma entrevista hoje, né? Lógico, sempre. Pra você sempre, meu amigo maravilhoso. Quem que fez essa produção? Eu mesmo. Não, na verdade, eu olhei, abri o armário e falei, a primeira coisa que caiu foi isso na minha cabeça. Como é que eu faço pra ficar tão lindo? Opa, como é que eu vou ficar tão lindo quanto você? Você é feioso! Você já é, meu querido. Você já é chiquérrimo, maravilhoso, camisa de linho. Você não tem ideia, você não tem ideia como você tá cheiroso. Ah, muito obrigado. Que bom, Otávio. Tá usando o cheiro aqui. É Jequiti? Poderia ser. Maravilha. Essa figura é um cara muito querido. Vem pra cá um pouquinho, querido. Sucesso pra você. Você gosta desse esporte aqui? Eu adoro polo. Amo. Ama polo, né? Amo, adoro. Eu acho muito emocionante. Eu fico assim... É um jogo que tá muito... Eu sei que você é um cara que é ponto de referência. Todo mundo olha pra você, curte você. Você é um cara bem-humorado. Cabeça boa, divertida. Qual que é o teu esporte? Obrigado. Eu gosto de polo. Gosto de polo? É um dos, assim, que me dá mais prazer de assistir, é polo. Entendi, maravilha. Bom, coração tá bem? Tá ótimo, tá, muito obrigado. Ocupado? Tá, meu marido, claro, maravilhoso, claro. Tá aí também todo montado, que maravilha. É uma coisa de família. Maravilha, prazer falar com você. Depois. Também, depois, Otávio. Não posso falar coisa, não é por nada não, mas depois você me conta que perfume é esse. Ô, homem cheiroso da porra. Vou mandar pra você. Ô, homem cheiroso da porra, bicho. Meu amor. When the sun is rising up, I'll be there for you. Yeah, when the sun is going down, we'll be dancing together all night. Se tivesse combinado, não dava certo. Este é o momento que o sistema... trabalhando. E você tá o quê? Se divertindo? Eu não. Não vou focalizando, eu tô. Fofocalizei-te. Você sabe que a Patrícia Bravanel tá aí. Eu vou entrevistar daqui a pouco. Tá. Não sei se eu vou conseguir.
amor, ela é patroa. Então, você tem que respeitar. Então, ele perguntar, se por acaso amanhã não tiver programa, é porque eu fui demitido. Tá bom. Gente, você sabe, vou contar. Vou, não devia contar, vou contar. Claro, isso aqui é um dos lugares mais lindos do mundo. É verdade. E aí um dia eu estava na minha casa, eu tenho uma casa aqui. É tudo mentira. Tem a minha casa, aí na frente tem um lago. E lá na frente tem uma outra casa. E tinha um casal dentro da piscina. O que estava acontecendo com esse casal? Eu não sei que casal era esse. É brincadeira, né? Claro. Gente, mas é maravilhoso isso aqui, não é verdade? É lindo. Esse lugar é lindo. É maravilhoso, é um paraíso. Graças a Deus. Olha, na verdade, eu sempre digo para vocês, quando a gente tem uma família maravilhosa como você, como eu, a gente quer ter um pouco de paz, de tranquilidade, de amizade, né? E aqui todo mundo é tranquilo, né? É muito tranquilo. É um lugar onde a gente pode ser o que a gente é. Por falar nisso, parabéns no Fofocalizando. Que desafio, né? Obrigada. Eu fiquei muito feliz com o convite para fazer o Fofocalizando. A turma lá é muito legal. Eu admiro cada um deles e a gente está se divertindo muito. Está muito gostoso o clima. Entendi. A gente está lá para dar risada. Você podia um dia lá, eu vou lá um dia, vou invadir aquilo lá, né? Claro. Agora, vem aqui. Você quando vai... É uma coisa, eu não sei. Porque você sabe de todo mundo adora ela. Quando você vai para o programa, você já tem assim um briefing na sua cabeça ou você joga, aperta a tecla... Ferre-se para não falar outra coisa. Hein? Você vai e fala. Então, é que, assim, algumas pessoas nem sabem que eu sou jornalista de formação. Verdade. Aliás, você me entrevistou na época da Contigo. Então, eu já falava. Na Contigo? Na Contigo eu tava. Na década de 90. Isso. É isso. Então, eu vim do jornalismo de celebridades. Então, eu tô acostumada com esse tema. Então, na verdade, não é que eu caí de paraquedas lá, né? Verdade. Foi uma escolha porque é alguém que já sabia lidar com o tema. Mas eu não consigo chegar num lugar sem ter estudado o que eu vou falar, né? Ela sabe tudo. Quando ela fala, você é tranquila, você não dá porrada. Você dá porrada com amor. É, a gente tem que ser honesta. Quando a gente faz as coisas com verdade, que nem você. Quando você é isso. As pessoas me perguntam muito. Otávio é daquele jeitão, falou. É, porque se não fosse... Tá quantos anos na televisão? Abafocado. 35, a tua idade. É verdade. Olha só o que vai acontecer com o nosso esporte no futuro. Guilherme, Frederico e Oscar, é isso ou não? Eles jogam vôlei, é isso? Não, polo. É polo, bicho? Eu achei que era vôlei. Mas o que é essas roupas aqui? Você tá de beijar, não? Você vai querer ser jogador de polo mesmo? Vou. Você também? Vou. E você também? Sim. Ah, você demorou pra responder, tá na dúvida ainda, né? Vê aqui, já caiu? Alguém já caiu de cavalo aqui? Eu já caí uma. Mas não machucou? Não. E não ficou com medo? Não. Quantos anos você tem? Quê? Quantos anos você tem? 11. 11. Bom, tá legal. Então você que tá em casa agora, o teu filho quer seguir para jogar polo, é legal mesmo, vale a pena? Muito, maravilha, muito. Maravilha? Então tá bom. Boa sorte aí para vocês, jogador de polo. Isso aqui vai ser o futuro campeão mundial de polo. Mimi, Cocó e Ranheta, que é o palito, né? Eu queria avisar vocês... Me despedir do SBT, foi muito bom ficar com vocês durante todo esse tempo, porque eu acho que eu vou ser demitido. Vocês não têm ideia quem está ali atrás. Eu não pedi para entrevistar. Estou tremendo, mas vem aqui. Ó, você entra com tudo, hein, velho? Eu vou ser demitido do SBT, quer ver? Eu fiz uma abertura agora, eu tava me despedindo do SBT, falei, gente, eu vou me despedir do SBT, a última entrevista minha que eu vou ser demitido, mas fazer o quê, né? E aí, tudo bem? Oi, gente. Ai, que... Não, juro, você tá bem? Tô bem. Caiu do drone? Caiu do drone. Bom, a minha pergunta, aliás, pergunta pra vocês dois, afinal de contas, qual é o esporte que você pratica? Boa pergunta essa, hein? Boa pergunta. Ah. Eu faço musculação hoje em dia, mas eu já fiz Muay Thai. Olha, olha, tá forte. É, mas eu faço musculação, mas eu adoro esporte. Mas você faz algum esporte específico ou não? Não, tipo tênis, essas coisas? Não, faço. Ok, e você? Eu sei que esporte você faz. Tênis, squash, futebol. Agora futebol, que... Eu joguei squash com você há uns 10 anos. E você me deu, você lembra que você bateu uma, você vai lembrar disso, né? Acho que não sei o que foi, deu uma bolada assim na parede, a bola bateu lá, a bola bateu lá e acertou as outras bolas, você lembra disso? A sua. Aê! Viva! E você, qual é o seu esporte? Eu faço golfe, aliás, você podia aprender a jogar golfe, você não quer jogar golfe?
Vamos ver, vamos ver. O golfe é legal. Sabe que ele entra nas lojas lá nos Estados Unidos, o pessoal acha que ele é, sabe, esses esportistas americanos, assim, estrangeiros? Tá, faz maior sucesso. Não, porque ele tem pinta de, tipo, atleta, assim. Não, é pior que é verdade. Tem 1,90 m, é isso? É, não sei qual o porte do atleta de golfe, né? Ah, mas é verdade. Bom, pra quem não sabe, eu fico muito feliz aqui por te contar. Te peço desculpas porque a gente tem uma relação muito assim, de amizade, e eu queria fazer uma surpresa, mas se eu for embora, você me indica pra trabalhar em outra emissora? Eu não sou doida. Não, não vou te mandar embora. Não, vai. Achando aqui hoje. Legal. Aliás, esse esporte pra você, você tá no cantinho? Primeira vez. Você tá brincando? Primeira vez que eu assisto um jogo de polo. E aí, o que você... Acho o máximo. Não, mas incrível. É perigoso, né? Porque se a pessoa se cair, é complicado. Isso, é, mas é bem interessante, sim. Por último, avisar vocês, ó, essas imagens que vocês estão vendo são imagens que, bagulho, eu estava na esquina, lá no Sulte, em Santa Cruz do Sul. Tu não sabes como eu estava bonito e tu bem parecia... Prenda, bonita, de prenda. Foi muito legal esse evento. Muito, né? Legal. Foi, eu adorei ter ido. Se divertiu bastante. Muito. Verdade. Foi muito legal. Maravilha. Bom, querida, um beijo pra você. Parabéns pela... Aliás, parabéns pela audiência do programa. Obrigada. Você tá bem? E você também. Tá muito bem. Tá muito bom. Tá Não, é verdade. SBT. Aliás, eu devo isso a uma pessoa que um homem falou assim, Marromesquita, você sabe que eu vou te dar um presente de aniversário agora em junho, né? Que eu fiz aniversário pra qualquer. Eu estava outro dia assistindo um programa, acordei de madrugada pra fazer pipi. Aí eu fui no banheiro, tomei o copo de leite, tal, isso aqui, acordei, vi você, e você tava dando 3.8, a Globo 4.2, depois você deu 4.2, a Globo 3.7, aí eu tive uma ideia qualquer, mudei o horário, ele me colocou depois do Danilo e ele veio depois de mim, você acredita nisso? Não acredito, foi. Olha, muito bom, é impressionante, ele tem um coração maravilhoso, parabéns pelo pai que você, pela família, pela mãe, por todo mundo, e pelo marido, que isso aqui, ó, é já, meu, isso aqui, é isso, não, é nosso! É nosso aqui, é no... pra você, sai! Valeu, gente! Ai, olha, meus amigos, dezembro, janeiro e fevereiro está chegando, verão, né? Você tem que se preocupar, tem que se cuidar. Bom, eu tenho 60 anos de idade, 40 fisicamente e mentalmente 12, mas olha só que interessante. Eu tenho da Matrix uma bicicleta ergométrica, olha só, maravilhosa. E agora foi lançada no mundo, já tem no Brasil, essa escada ergométrica que é incrível. Para você ter uma ideia, a Matrix é tão importante que na Bodytech, que é a academia que eu frequento, tem essa escada que é um pouco maior, um pouco mais especializada para a academia. Mas essa daqui é a escada que você vai ter na sua casa. Te ajuda muito, mulheres. O bumbum fica mais duro, as pernas muito mais bem torneadas. E para nós homens, ajuda demais no dia a dia. Combinado? Não deixe de conhecer a Matrix e não deixe de ter esta escada na sua casa, eu tenho certeza que você vai gostar, ok? Fique atento aí, entre em contato aqui com eles, telefone, no mesmo e-mail, porque você não pode deixar de ter uma escada ergométrica com essa qualidade. Aí detalhe, aqui ó, você tem todo o contato pelas redes sociais, tem tudo aqui, é incrível, né? Você tá andando de escada e ao mesmo tempo se conectando com o mundo, combinado? É isso aí, pessoal, Matrix, essa eu realmente recomendo. Bom, meus amigos, eu tenho certeza que você sempre ouviu eu falar aqui do Feed. Aliás, o Feed é um dos melhores e mais deliciosos açougues gourmet do Brasil. Aliás, estamos aqui em São Paulo e nós atendemos a cidade de São Paulo e Grande São Paulo. Se você por acaso não conhece o Feed, vem até aqui, escolha as carnes, a maneira como elas são cortadas você também define. E a partir da segunda, terceira e quarta compra, você entra no nosso site e nós mandamos a carne cortada do jeitinho que você quer para sua residência, ok? Agora, se você quiser experimentar algumas carnes, o Espaço Gourmet aumentou. Você pode vir com seus amigos, com as suas amigas, com a sua família, fazer os seus eventos, enfim. Realmente, o Feed hoje é ponto de referência em carnes muito bem cortadas, muito bem planejadas e serão entregues na sua casa, ok? Entre no nosso site, faça suas compras e aproveite.
A cada dia que passa, mais vídeos fakes vão sendo criados e enganando muita gente. Vídeos muito bem feitos que mostram coisas misteriosas e inacreditáveis. E por serem vídeos fakes, muitos mistérios acabam sendo desmascarados. Mas e quando algo de misterioso acontece em um programa ao vivo, televisionado na TV para milhões de pessoas do mundo todo? E aí, o que você me diz? E é sobre isso que vamos falar hoje, coisas misteriosas que foram capturadas ao vivo. Agora, vamos pro vídeo. Puxa vinheta. Fala galera, beleza? Bom, eu sou o Lucas Marques. Opa galera, eu sou o Daniel Molo. E antes de tudo, me responda uma coisa, você acredita em mistérios ou coisas sobrenaturais? Você acredita, meu amigo? Algumas coisas sim, outras não. Bom, vamos assistir e aí você deixa a sua opinião a respeito de tudo isso. Tsunami no Japão. O próximo caso misterioso que vamos falar foi filmado em 2014 durante o tsunami no Japão. Durante o tsunami, várias emissoras e jornais do mundo inteiro transmitiram ao vivo a catástrofe. E aí, durante uma dessas transmissões, foi possível avistar uma coisa muito estranha saindo da água. Ixi, vamos ver essa daí. Essa daí eu tô ansioso, hein? Que é aquilo? Ota? É um fantasma? Parece uma pipa, mano. Poxa, pra mim era um fantasma, mano. Como assim, véi? Olha! Aqui. Não parece um... Não sei, um ser? Um ser... Eu achei logo que fosse um fantasma, mano. Voando, velho. É, pra mim isso é um peixe, o Casper. Não parece um peixe? Não, é o Casper. Sabe, já viu o Casper? O Gasparzinho. É, ele, mano. Muitos sites tentaram provar que esse vídeo era fake, que houve manipulação, edição. Já outros tentaram explicar que foram gases que saíram do tsunami, que fizeram isso junto com o vento e a poeira. Coisa do tipo, mano. É mais fácil ser ou Gasparzinho ou ser fake. Ou ser algo que a gente não sabe explicar ainda. E até hoje não houveram provas suficientes pra provar o que era aquilo. Motocross. Agora vamos para o próximo caso que não é tão misterioso, mas é bastante engraçado e também aconteceu durante uma transmissão ao vivo. Na ilha de Sumatra, na Indonésia, durante uma competição de motocross, algo estranho foi registrado. Do nada, no meio da corrida, surge uma coisa saindo do mato e passa na frente dos motoqueiros. Eu quero ver. Eu também. Os caras estão andando, ó. Uma trilha, o maluco escorregou, já veio na... Ah, ele escorregou justamente porque ele ia bater atropelar nele. O ser. Ele já tava ali, né? Mano, o maluco... Laranja correndo. Ah, deve ser um índio, um cara. É, deve ser uma tribo, né? É. Ele não tá entendendo nada. O que esses caras estão fazendo é isso, aqui? Isso, mano? Imagina, o cara talvez nem sabe falar. É, não sabe nem o que é moto, velho. E o cara vai atrás dele ainda, velho. Nossa, eu não ia não, mano. A criatura simplesmente apareceu durante a corrida, os caras ainda tentaram ir atrás dela, mas ela entrou no mato e sumiu, velho. Se pá, era alguma criatura do mato, né? Muitos acharam que esse vídeo, por ser muito rápido e ver uma criatura laranja meio correndo, sabe? Acreditaram ser alguma criatura. Mas se a gente analisar direito, galera, pode ser simplesmente um indivíduo de uma tribo, né? Tava ali no meio do mato, viu uns caras de moto, se assustou e saiu correndo. Alguns pesquisadores até disseram ser um dos pigmeus que moravam lá na região. Peixe alienígena. Agora vamos para uma câmera que estava no fundo do mar, transmitindo ao vivo. Essa câmera estava a quase 1.200 metros de profundidade, lá no Oceano Índico, transmitindo imagens do fundo do oceano para vários lugares do mundo. O vídeo ficou gravando no fundo do mar por horas e não tinha registrado nada de especial. Até quando um ser estranho aparece na frente da câmera, não parecia um peixe comum, um ser que a gente conhecia, parecia mais com algo de outro planeta. Sem contar que do nada o bicho simplesmente muda de forma e desaparece. Mano. Vamos ver se eu não saco parada, velho. Você é louco? Que é aquilo? Que isso, mano? Aí o cara tá se aproximando da câmera, tipo... Encontramos alguma coisa, pessoal? Olha, gente, que é isso, mano? Parece um símbolo, mano. É exato isso que eu tava falando. Parece uma marca, né? Parece aqueles bagulhos chineses, japoneses. Alienígena, mano. Ah, não, eles estão descendo, ó, parece. Ó, tá descendo a peça. Acho que eles conseguem... Olha lá, olha lá! Como assim? Tá com uma... Puxa, uma nave! É um foguete do Batman, mano. Que louco, mano. Sim. Que isso, mano? Que isso? Tá girando. Tá dançando na frente da câmera. Agora valeu, hein? What the fuck? Mas...
E o cara ficou tipo... Mano, o bagulho se desfez, mano. Ele virou gosma. E aí, gente, o que, que é isso? O que, que você achou? Me explica, que bicho é esse? Então, a gente já chegou a pensar que é meio que um polvo, né? Um polvo lá das profundezas, meio bugado com as cores que ele... Mutante, né? E aí, no final, ele, tipo, solta uma gosma e ele sai embora. Claro que muitos na internet acusaram de ser uma animação gráfica depois que o vídeo viralizou. Mas nada foi provado até hoje. Rainha Elizabeth II. Agora vamos falar de um mistério relacionado à Rainha Elizabeth II. O vídeo transmite o enterro. Em um momento, dá pra ver a Rainha Elizabeth II. Aparece por um instante com uma afeição um pouco estranha. Vamos ver. Nossa, mano, você viu? Quê? Bugou a Matrix, mano. Que isso, velho? Que olho de alienígena, né, mano? Ah, isso é bug, mano. Meu Deus. Olha... Se liga. Tá ali. Ela fica com a mão colada, né? Olha o olho, mano. Será que ela... Tava com conjuntivite? Tava com demônio, isso sim. Muita gente acredita que os poderosos, as pessoas mais ricas e poderosas do mundo, tanto os americanos, ingleses, enfim, teria na palma de suas mãos o controle de uma raça alienígena conhecida como os reptilianos. Uma raça que eles estudariam e controlariam para virarem seguranças ou até mesmo pessoas, amigos, né? E aí, teoricamente, né, a rainha da Elizabeth, ela... Incorporou um... Eles injetaram sangue de reptiliano nela. E ela tá virando um reptiliano. Ou, na verdade... Ou, senão, ela tava em casa e mandou um reptiliano ir lá. No lugar dela. Bom, eu não sei, eu acho que talvez ali era um terçol. Ou aquela moda de tatuar o olho também, né? Vai que ela tá querendo entrar no... Na moda das... E você, o que, que você achou que aconteceu aí nesse olhar da Rainha Elizabeth? Ficamos por aqui, então. Até o próximo vídeo. Valeu!